Olá, seja bem-vindo a mais uma aula do meu canal de vídeos no YouTube. Meu nome é Alessandro Trovato e na aula de hoje vamos falar sobre VBA. Antes de começarmos, apenas um recado. Essa é a aula de número 997 do canal. Segundo o site, o Social Blade, que eu tenho consultado para acompanhar aí as aulas publicadas, observe que eu tenho 996 uploads realizados até o momento, com mais de 181 mil inscritos e batendo já mais de 16 milhões de visualizações. Então, muito obrigado a vocês que estão acompanhando o canal. Falta muito pouquinho para conseguir aí atingir uma marca que eu nem pensei que ia chegar. Na aula de hoje, nós vamos falar sobre o VBA e o método de como reconhecer células em negrito dentro de uma célula. Se você observar aqui, nós temos várias células preenchidas com texto e eu recebi uma dúvida no canal, numa aula sobre identificação de células em negrito no Excel, justamente perguntando como é que eu faria para extrair essas células em negrito dentro aqui do nosso código, da nossa célula. Então na célula 2, observe que eu tenho aqui Alessandro Trovato, só que tem apenas algumas letras que estão em negrito. Eu ampliei aqui o zoom para que você pudesse observar. Ao executar o meu código, observe que somente as letras que estão em negritos, elas serão trazidas para a nossa célula. E justamente a dúvida dele era essa, ele tinha lá um conteúdo, alguns produtos em promoção, alguns produtos em que alguns termos estão em inglês, e ele queria fazer a extração, é o Marcel, apenas a extração desse conteúdo em negrito. Então eu resolvi fazer essa aula. Vamos lá, eu vou apagar aqui esse resultado e nós vamos usar a planilha da aula 997 para poder construir o código. E é aqui que nós vamos repetir esse mesmo processo. Antes de começarmos, vamos entender o que nós vamos fazer. Eu tenho que percorrer cada célula desta preenchida, pois eu posso, inclusive, eliminar aqui aumentar ou diminuir a quantidade de palavras e o código vai ser executado independente disso. Outra coisa, eu preciso percorrer letra a letra da minha célula e verificar se ela está em negrito ou não. Se estiver em negrito, então ele vai fazer a extração. Outro detalhe é que se nós não tivermos duas palavras, eu também posso extrair aqui as letras que estão em negrito, veja só, independente se eu tenho espaço ou não. Por isso, nós vamos usar esse nosso código para fazer essa extração. Usando a planilha da aula 997, eu vou clicar no modo de design e vou clicar duas vezes sobre o botão executar. E se você ainda não acompanha, se você perceber que o código está sendo feito muito rápido ou tem conteúdo que você não conhece, não se preocupe. Faça uma pausa no vídeo, assista o código novamente, tente reproduzi-lo ou assista as aulas que eu tenho na playlist de VBA. Lá você vai ter mais de 250 aulas totalmente prontas para ajudar você a entender de uma vez por todas o que é o VBA. Vamos lá, vamos começar. Vamos começar declarando as nossas variáveis. Então, declaração de variáveis. Um detalhe muito importante aqui, como você pode perceber, eu tenho na parte esquerda a minha janela de projetos. E aqui eu troquei o nome da minha planilha para WPalavras1. Quando você faz isso, fica mais fácil de identificar no seu código a definição ou atribuição a uma variável ou uma planilha que tem um nome alterado. O usuário pode alterar tranquilamente o nome da planilha no ambiente do Excel, então ele pode alterar quantas vezes ele quiser o nome aqui que não vai prejudicar o seu código. Por isso eu identifiquei corretamente a planilha que nós vamos utilizar usando aqui um nome que eu alterei nas propriedades do VBA. Nós vamos começar declarando então a nossa variável DIMW as worksheet, que é a nossa variável principal que vai manipular a planilha. Última cell vai ser a variável que vai verificar do tipo range qual é a minha última célula preenchida com dados. DIM. LN vai ser uma variável que vai percorrer o número de linhas. E call vai ser uma variável que vai percorrer as minhas colunas. Nesse caso nós vamos ter apenas uma, mas não tem problema. Eu vou definir a variável mesmo assim. Depois, DIM. Palavra em negrito vai ser do tipo string. Então eu vou definir essa variável para me ajudar a identificar os caracteres ou as palavras que estão em negrito. Depois, DIM conteúdo vai ser uma outra variável do tipo string a qual eu vou capturar o conteúdo da minha célula para analisar. E a minha variável A, que vai ser do tipo integer e vai ser utilizada para os meus fluxos de minha estrutura de repetição. Vamos começar aqui fazendo a inicialização das variáveis. Então vamos colocar aqui que ln é igual a 2. Se você observar na nossa planilha, nós vamos começar a fazer essa busca a partir da linha 2. Linha 2, coluna igual a 1, coluna A. Depois, palavras
E negrito, que vai ser a minha variável de controle, a palavra negrito, na verdade, vai ser a minha variável de controle. Eu vou começar também aplicando o atributo do enumerador VB no string, que é uma string nula para a minha variável. Nós vamos inicializar também a nossa planilha. Então, setW igual a planilha, opa, W, S, palavras 1. Observando então aqui na nossa janela de projetos o nome da minha planilha WS Palavras 1. E a minha variável última célula vai ser definida também w.cells, w.rows.count, coluna 1, vírgula. Eu até posso usar aqui a minha coluna, a minha variável coluna como representação. Ponto end xlap. É aquela famosa Ctrl setinha para cima para identificar a última célula preenchida com dados. Então vamos à nossa estrutura de repetição. E ela vai ser dada pelo do while. Então faça do while a minha variável linha for menor ou igual à minha última célula ou à linha da minha última célula. Para evitar o loop infinito, então nós já vamos colocar aqui o loop e a nossa variável de controle ln é igual a ln mais 1. Então, nós vamos evitar que um loop seja feito aqui eterno. Muito bem, como nós estamos já no início da nossa estrutura, eu preciso capturar o valor da minha célula. Então, capturar o valor da célula. Cachorrada da vizinha, dos vizinhos aqui agora resolveram participar da aula também. Então, você deve estar ouvindo latidos aí de fundo. Conteúdo, que é a minha variável de controle, vai ser igual à minha célula da linha e coluna ativa. Então eu vou capturar o valor desta minha célula. Agora que nós já temos o conteúdo para analisar, eu preciso ver se essa palavra tiver 15 caracteres, eu preciso fazer uma estrutura de repetição que vá percorrer cada um das letras. E nós vamos fazer isso através do for. For a é igual a 1, to, len, então eu quero ver qual é o tamanho da minha célula. Então wcells ln, col. Ponto vale. Ou, como nós já temos uma variável para isso, conteúdo, tamanho da minha célula conteúdo. Next A. Com base nessa informação, nós já podemos fazer então aqui o nosso for. Como é que eu identifico se um caractere ele tem uma letra maiúscula, tem negrito ou não, está em negrito ou não? Se nós observarmos aqui, se eu pegar essa primeira letra da célula 2, ela não está em negrito. Mas como é que eu verifico isso? Se nós analisarmos aqui e usarmos o MIDI, nós não vamos conseguir fazer análise usando MIDI. Por exemplo, MIDI da nossa string conteúdo, a partir da primeira posição, um caractere. Nós não temos a propriedade aqui font.bold. Eu não consigo verificar a propriedade bold, né, negrito, desta minha célula, desse caractere que foi extraído. Eu tenho que usar outra técnica para isso. Então, nós vamos usar a seguinte técnica: se w.cells. Então, nós vamos nos referenciar à célula que tem o conteúdo que nós estamos analisando. Ponto. Existe uma propriedade da célula chamada de characters. Então, characters, vou abrir parênteses e vou colocar aqui a posição inicial, start, dois pontos igual a A, que é a primeira letra do meu ciclo, ó, dado pelo A, vírgula. Length, que é o tamanho desta string que eu estou analisando, um caractere apenas. Aí sim, eu posso chamar a propriedade ponto font, ponto font style, font style igual a negrito. Então, se tudo isso, se a nossa propriedade for igual a negrito, então nós vamos fazer algo que eu vou trabalhar, que é extrair o caractere. Então, veja que ao invés de usar o MIDI, nós estamos usando a propriedade characters da minha célula, que está atualmente selecionada, e eu vou iniciar a partir da posição que o meu for vai dar e uma única letra por vez. E se o estilo da fonte for igual a negrito, então nós vamos extrapolar, ou vamos fazer a captura dessa letra. Mas tem um detalhe: se nós simplesmente capturarmos as letras em negrito e quando tiver um espaço forem palavras compostas, nesse caso ele vai juntar todas as palavras, por isso eu tenho que colocar aqui um OR. Então, OR, que é o OU. Então, se o MIDI, dólar, agora sim, eu tenho que perguntar para ele se o caractere da minha variável de conteúdo, posição A, na posição 1, né, do tamanho 1 que nós estamos analisando, for igual a um espaço, então nós vamos gerar um novo caractere.
Por isso que eu criei a nossa variável palavra negrito. Então ela vai receber ela mesma e vou concatenar isso com o mid dollar, que é da nossa variável conteúdo, a posição atual, um caractere. Nós vamos passar ciclo a ciclo, letra a letra, verificando se a propriedade font style está em negrito. Se estiver, aí ele vai criar uma nova palavra. Quando chegar aqui no final do next, ele já percorreu a nossa palavra inteira. Então agora eu tenho que fazer o tratamento disso. Se palavra negrito for diferente de VB no string, significa que ele capturou alguma coisa. Então eu posso gravar isso na minha célula do lado. W.cells, linha, vírgula, call, mais um, ou seja, na coluna B eu vou gravar a informação, que é o trim, para eliminação dos espaços extras, de palavras negrito. Perfeito. E aqui um endif. Só que como nós estamos fazendo um ciclo, né? Assim que terminar esse loop e ele voltar para o início, essa minha variável de controle palavra negrito tem que ser zerada novamente. Por isso nós vamos colocar aqui depois do ln mais 1, nós vamos colocar aqui palavra negrito é igual a vb no string, que é a nossa variável nula. Por fim, eu vou colocar aqui a nossa variável w como igual a notin para eliminá-la, a nossa variável de última célula também como notin para eliminá-la, e vamos mostrar uma mensagem para o usuário, message box, processo concluído. Muito bem, agora nós já temos condições de verificar se o nosso código vai rodar. Então aqui captura o valor da célula, e aqui vamos colocar o comentário, né? Percorre cada um dos caracteres da célula. Aqui verifica se o caractere selecionado está em negrito. Perfeito. E aí nós vamos verificar todo o processo. Vamos testar? Primeiro, depurar. Compilar código VBA para ver se está tudo certo. Veja que nós temos uma palavra aqui não definida. Eu coloquei palavras no plural e é na verdade no singular. Depurar, compilar, está tudo certo. Rodando aqui a tela para baixo, não tem nenhum problema. Vamos depurar o nosso programa, veja só. Eu vou colocar aqui a palavra Alessandro apenas. E eu vou colocar toda a palavra em negrito. Se nós começarmos a depurar o nosso código pressionando a tecla F8, vamos ver o que vai acontecer. Deixa eu ajustar o meu zoom aqui. F8, linha 2, coluna 1, ó, palavra em negrito é igual uma string nula. Depois inicializou as minhas variáveis e agora faça enquanto a minha linha atual, que é 2, for menor do que 16. Conteúdo, a variável de conteúdo capturou a palavra Alessandro. E aí eu estou verificando, aqui nesse caso, só capturou o texto, tá? Não a sua formatação, só o texto. Primeiro ciclo do A. Ele viu que o tamanho desta minha célula tem 10 caracteres, então ele vai fazer essa checagem 10 vezes. Primeiro, o primeiro caractere que está aqui na posição 1, ele está com estilo negrito? E ele é, ou é, um espaço? Sim. Então veja que ele entrou dentro do if. Ele vai separar aqui a letra A como sendo a palavra em negrito. Próximo ciclo, ele vai verificar que agora a segunda letra também está. Depois a terceira letra, veja que a variável está agora incrementada com a L. Se nós continuarmos aqui, ao chegar nesse ponto da nossa execução, não vou nem colocar o breakpoint, vou colocar Ctrl F8, você vai perceber que a palavra em negrito está Alessandro, ou seja, todo o meu nome está em negrito. É diferente de VB no string? Sim. Então ele vai colocar o resultado aqui na célula do lado. Próxima linha, zerou a minha variável palavra negritos e ele vai começar o processo todo de novo. Pressionando F5, então nós já vamos conseguir ter a nossa rotina sendo executada corretamente. Todas as letras em negrito serão separadas. Se trocarmos agora aqui, e ao invés de deixarmos tudo em negrito, eu vou deixar apenas as letras NDRO, ao executar o nosso código, você vai perceber que ele vai conseguir extrair corretamente. Ou seja, conseguimos, na aula de 252 do VBA, fazer mais uma programação prática e para uso diário. Muito bem, esta é uma das formas de fazer essa resolução de exercício utilizando o VBA.
Acredito que tem outras. Se você conhece alguma outra diferente, então coloque aqui nos comentários, ajude aí os outros colegas que também estão participando. Detalhe importante, no meu vídeo número 999, eu vou convidar alguns de vocês que acompanham os trabalhos para poder participar de um vídeo ao vivo comigo. Eu quero saber o ponto de vista de vocês, como minhas aulas são importantes para o seu processo ou foram importantes para o seu processo de aprendizado. Seja de VBA, SQL, planilhas Google, não importa, qualquer conteúdo que eu tenha postado lá no meu canal de vídeos. Eu vou divulgar as minhas redes sociais durante essa semana. Como não vai funcionar, vocês provavelmente vão apenas deixar o seu nome e um e-mail de contato. E aí eu vou entrar em contato com vocês para chamar vocês para uma sessão ao vivo logo, logo. Eu acredito que na semana que vem, não nessa, na outra semana, para que possamos bater um papo antes do meu vídeo, do meu milionésimo vídeo aqui no YouTube. É isso aí, milionésimo não, milésimo, né? Milionésimo é milhão. Então é milésimo vídeo aqui no YouTube. Espero que tenha gostado. Espero que você tenha aí aproveitado essa dica de VBA. Fazia tempo que eu não gravava VBA e de vez em quando bate aquela saudade, né? Espero que tenha gostado. Deixe então aqui o seu like, curta esse vídeo, compartilhe nas suas redes sociais e desejo a você bons estudos. Tchau, tchau!